Vim dar uma passadinha aqui na Fazenda Submersa e vi essa belezura aqui desse paludário. Paludário recém-montado por esse cara aqui, ó. Vocês conhecem esse cara aqui? E aí? Beleza, Carlos? Como é que você tá? Tranquilinho? Tudo ótimo. Na paz? Cara, cheguei na hora certa. Esse paludário já ia embora. Verdade. Aí eu falei, não, Carlos, a gente tem que gravar isso aí, mano. Registrar, né? Carlos, vamos lá. Fala pra gente aí medidas do paludário. O que você tá usando de planta. Vamos lá. Esse paludário tem 45, 45 e 50 de altura, né? 50 lá no vídeo de trás, né? Isso. Aqui na frente é mais baixinho. Utilizou rocha Ciliu, né? Fazer Você vê que tá todas controladas, né? Aqui, bem. E musgo terrestre, né? Onde foi coletado. E musgo Java, tripartita mini, anúbias, Heliocares. Lá atrás, tá Heliocares, né? Lá atrás. É, muitos papulentos, tem também pepinelos. Microsorum pterópolis, é esse mesmo? Sim, também microsorum também. Microsorum mini, né? Aí. Ah, legal. Aí as anúbiazinhas estão aqui embaixo. Sim. Como eu sempre faço aqui quando eu venho na fazenda, a gente vai deixar a relação das plantas aqui na descrição do vídeo para quem quiser ver, né? As espécies, o nome das espécies das plantas que está sendo utilizada aqui nesse paludário, né? E esse paludário também, ô Carlos, você utilizou lá na parte de trás substrato fértil, né? Substrato fértil. Lá você está usando qual? Substrato Plant Pro, né, que a gente utilizou aí no fundo. Substrato bem rico em nutrientes. É o que você normalmente usa, né, nas suas montagens. Substrato que eu sou suspeito de falar, mas... Botou uma bombinha aqui bem escondida, sai água por aqui. É que na verdade tem a bomba tá aqui, né, principal. Ah, tá aí desse lado. E olha que interessante aqui, ó. Muito novidade legal no mercado brasileiro. A gente desenvolveu essa peça, tá vendo? Aqui dentro vai um mist maker, né? Ele transborda e a água já sai com fumaça. Olha que maneiro, mano. E vem com o nome da fazenda ali, né? Que óbvio foram vocês que desenvolveram isso aqui. É. E ali a fumaça sai aqui. Na verdade quem desenvolveu foi o Caio, né? O Caio foi lá na China, né? Ah. O pessoal montando os paus d'água e desenvolver essa peça. Legal, hein? E aí ela já direciona também a fumaça para baixo, né? Sim. Olha aí que maneiro. Então, assim, a gente já tem disponível para venda também. Muito legal. Bastante. Irado isso aqui. Né? E também colocou todas as laterais e o vidro traseiro. Botou esse background branco, né? Que dá um destaque também, os né? Fios, né? Sim. Aí deve se esconder os fios e alguma imperfeição, alguma colagem, alguma coisa. Que plantinha é essa aqui que você está usando? Essa superfície? Plantinha aqui é uma plantinha flutuante. Não veio o nome agora na cabeça. Mas essa aqui é a Philanthus. Essa aqui é aquela vermelha. Isso, que a raiz dela em si fica vermelha. Vamos ver. Vermelha. Ó, já tá até ficando. Também, a folha dela em si fica vermelha, mas a raiz também fica. Também fica vermelha. Usou um substrato cosmético aqui também, da Plant Pro, né? Tem substrato cosmético da Plant Pro, tem a areia de duna e tem o molinado, né, também. Que é esse maiorzinho, né? Sim. E aí as anúbias, tá usando o bucefalandra aqui ou não? Não, o bucefalandra tá no início da montagem. Uhum. Né? Que mela, né, normalmente. É, a gente evita colocar, porque tem muita oscilação de parâmetro, né, sim, no começo. A anúbia, ela sente muito. A anúbia não, a bucefalandra. Né? E bacana, fizeram a cachoeirinha aqui. A bombinha da cachoeira, ela tá aqui ou tá lá também? Tá aqui. Tá desse lado aí. Uma vazão é muito forte, né? A gente distribuiu pra esse lado aqui. Tem um cano que passa por aqui, ó. Por baixo, né? Todo escondidinho. Isso, escondidinho, entendeu? Cara, ficou muito legal. Deu muito trampo pra montar isso aqui? Eu fiquei o dia todo montando. Viu? Um dia inteiro de trabalho, inteiro só nele. Só nele. Só nele. Ele foi colando rocha por rocha, né? É, eu acho que a parte mais trabalhosa, mais demorada é a colagem. É a colagem, a gente usou espuma expansiva também, entendeu? Sim. Então não tem como isso aqui vir a mover e... Desmoronar, né? Desmoronar e quebrar o vidro, entendeu? É, já é uma técnica relativamente antiga, vamos dizer assim. É, antiga. Pra fazer esse esquema aí, porque às vezes as pessoas não entendem, né? Como que as rochas conseguem ficar nessa sim posição aqui. E basicamente, nas rochas em si, você usa aquela mistura de cola de cianoacrilato, super bonder, sim, né? É, com tu usa papel, gênico, né? Papel higiênico e... Ou algodão também, é, né? Usa aquela cola 793. Sim. E também usei a espuma expansiva, entendeu? Sim, a espuma expansiva você usou mais nas laterais. Na base, né? Pra tentar todo esse peso, né? Entendi. Tem 24 kg de rocha aqui. Nem parece, né? Nem parece, né? Nem parece, que é um terrário, é um paludário, na verdade, sim, de 45, 45.
Né? E olhando assim, nem parece que tem 25, é isso? 24 quilos. Mas se você colocar tudo que tem aí dentro, deve ter uns 30 e poucos quilos de... Caramba, mano. Peso, né? O peso total dá um... Sim. De vida, assim, de peixe, de seres vivos, no momento não tem nenhum ainda. Nenhum, né? Foi montado que ontem? Foi ontem. Então tá muito recente ainda. O cliente, né, ele quer colocar camarão, né? Ah, nossa, mano, imagina isso aqui, ó. Cheio de camarão neocaridina caminhando por aqui. Cara, vai ficar muito legal. Se colocar daqueles vermelhos, né, o Red Sakura, vai ficar muito bonito, vai dar muito contraste. Né, eu tô meio que na pegada agora, Carlos, dos Mudkeeper, cara. Nossa. Mudkeeper tá muito maneiro. Eu tô louco pra montar um aquário. Quem sabe, né? Quem sabe? Canal, né? E lá, aquele paludário que você montou lá na Monster, né? Sim. Ele tá com Mudkeeper tá hoje. Mudkeeper? Cara, legal. Os bichos são muito maneiros, É um pet, né? Sim. Você vê ele. Um peixe que sai d'água, né? Vai pra fora d'água. Olha só que loucura. O bicho pula, mano. Pula. Cara, é muito maneiro. Então, aí eu não sei, né? Não chegou a saltar naquele paludário? Não, pulou não. Pra fora não. Não? Não, ele pula lá pra parte de trás. Ah, que legal. Ele vai lá pra parte de trás, fica em cima daquele vasinho de planta que tem lá atrás do paludário. Mano, é um bichinho muito maneiro pra se colocar em paludário. Tem assim que ele vem a pular, né? Saltar pra fora do paludário. Se der mole, ele pode saltar. Né? Porque às vezes um paludário usa a água muito na borda aqui, né? E às vezes pode acontecer de saltar. Mas eu tô louco pra montar um. Olha aí, quem sabe, hein? Em breve, será? Em breve. Vai rolar vídeo, será que no canal da montagem? Vai, com certeza. Tá aí, cara. Essa luminária é a luminária que vai ficar nele não, já? Essa luminária é a luminária provisória que a gente colocou aqui. Uhum. Mas ele já tem a luminária, já... Ele, inclusive já trouxe pra gente testar. Perfeito, cara. E é isso. E é, assim, não tem... Até... Muita coisa pra ficar mostrando, porque o paludário é simples, só que é muito bonito, né, cara? Bonito. É muito bonito. Assim, eu acho que eu prefiro paludário do que aquário, né? Tá preferindo hoje em dia, né? É mais fácil de manter, né? Uhum. Porque aqui, praticamente, ele vai repor água, entendeu? Sim. Sei lá, fazer uma troca por semana. O trabalho aqui é quase nada. E o mais bacana, que é o que a gente comenta nos vídeos, a gente já comentou em outros vídeos que a gente falou de paludário, é que o sistema de filtragem de um paludário é natural. Natural. Né? Você não usa... O pessoal não vê um... Normalmente, né, a gente não vê um filtro cânster, dá pra colocar, com certeza. É que assim, se você tem foco em colocar bastante peixe, eu recomendo você colocar um cânster. Sim, com certeza. Né, mas... Os furos, né, nas laterais pra isso aí, passar isso as aí. Mangueiras. Né, o hang-on já não é recomendado, até porque não faz sentido, né, não tem como colocar um hang-on aqui, a não ser no vidro da frente, né. Sim. Mas aí não vai ficar esteticamente, vai ficar muito feio. Né? Então, a questão de filtragem, nesse caso aqui, a gente vai estar utilizando o próprio filtro biológico natural. Exatamente. Do aquário, né, para fazer esse consumo, vamos dizer assim, dos compostos nitrogenados daqui a tempo. Tem água, tá cristalina. Tá lindo, tá muito cristalina. Né, até a parte de filtragem mecânica, o pessoal tem dúvida. Cara, quando a água passa por aqui já, ó. Sim. Já vai filtrando, já vai segurando os sólidos. Sim. E como o Carlos falou, esse paludário aqui não é um paludário para peixes ou grandes peixes, né? É um paludário aí para camarões neocaridinos que produzem muito pouca matéria orgânica. Sim. Né? E também tem aquela questão, se quiser também até colocar aqueles Red Ranchorn, fica legal também, né? Dá pra colocar até um betinha, né? Um sim, dá para colocar legal. Um betinha aí também. Killifish. Aham, isso aí. E guppy também, né? Um bichinho que dá para colocar, fica bem bacana, legal. Né? O Ender, né? Tá legal. Sim, fica muito legal que o Ender já é menorzinho, sim, né? Comparado àquele grupo cobra, né? Os tradicionais. Cara, é um paludário que ficou sensacional. E vocês montam esses projetos aqui na fazenda, exatamente. Né, cara? Nós montamos, né? Quem quiser, já entrar em contato com o... Dá um alô aí, né? No WhatsApp. Vou deixar os contatos. Atender, isso aí, vou deixar os contatos aqui na descrição do vídeo. É que é fogo, né? Toda vez que a gente monta um paludário desse na loja, o dá pena, é vendido. Dá pena de mandar. Nunca fica na loja. Ô, Carlos, se eu quiser um paludário de uns 3 metros, assim, vocês montam também? Também. Inclusive, a gente está com um projeto de um paludário de 2,5 metros. 2,5 metros? É, para já montar, acho que nesse mês ou no próximo mês. Rapaz, sabe o que eu pensei em fazer lá em casa, que eu tenho espaço lá? É. De montar um paludário, só a frente de vidro, o restante de alvinaria, mano. É, acho que... Vai ficar um negócio meio louco, né? Meio louco, né? Dá pra... De jumbo, velho. De jumbo tá... Doideira, né? Isso, tô pensando em fazer isso lá em casa, mano. Eu vou convocar a fazenda, se eu realmente for fazer. Vou convocar a fazenda para ir lá pro Rio. Já paga a nossa estadinha. Fazer o churrasco todo dia de montagem. Carlão, tamo junto. Obrigado aí por participar aqui do nosso canal. Em breve tô de volta gravando os videozões aqui com vocês. Tamo junto? Tamo junto. Valeu.